pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo, gente. Hoje eu vim toda empolgada a gravar vídeo pra vocês, porque novidade mara aqui que eu quero contar pra vocês, gente, que o assunto é Belly Angel, tá? Vocês sabem que eu adoro os produtos baratinhos, adoro os produtos nacionais, e a Belly Angel também é uma delas, sabe? Eu amo os produtinhos da Belly Angel, e um deles são os pincéis. A Belly Angel, ela tem uma linha de pincéis muito boa, são vários pincéis, assim, que vendem separadamente, todos no site da loja Mauro Bijuterias, né? Que eu sempre deixo o link aqui na descrição pra vocês, que eu tenho até com cupom de desconto lá. E não vende, na verdade, não vende só Belly Angel, gente. Vende todas as marcas, tá? Mas a gente foca na Belly Angel, por quê? Porque a Belly Angel é da Mauro Bijuterias. O mesmo dono da loja, do site da loja Mauro Bijuterias, é o dono da Belly Angel. Então, tem todos os produtos da Belly Angel nesse site a preço de 25 de março, tá? Que eu sempre indico aqui pra vocês. E além de ser preço de 25 de março, ainda tem o meu cupom de desconto, que acaba deixando os produtos mais baratinhos. E o que que acontece, gente? Eles têm uma linha de pincéis mara, e eu conversei com eles, vou montar um kit de pincéis que eu achasse, assim, coringão, e se eles fariam um descontinho legal pra colocar lá no site, tipo os pincéis favoritos da Sandra, e assim vocês não precisariam comprar os pincéis separados. Vocês podem comprar o kit inteiro, que são 10 pincéis que eu separei aqui dos meus favoritos, que eu vou usar aqui nessa make de hoje, tá, gente? E ainda por cima, um outro kit que eu fiz com alguns produtinhos dos meus favoritos da Belly Angel, que também está lá como favoritos da Sandra, que inclusive um deles é essa bruma fixadora aqui, que eu adoro, gente. Existem muitas brumas fixadoras no mercado, muitas maravilhosas, mas a da Belly Angel, a que eu mais gosto, essa daqui, não é só por causa da cor, porque ela é aquele dourado, vou até aplicar um pouquinho aqui, ela é aquele dourado clássico, mas que se você aplicar de longe e tal, ela não fica tão douradona, mas o cheiro dela, gente, o cheirinho de laranja dela é maravilhoso, eu amo. Então, assim, foi o primeiro produto que eu escolhi, assim, pra colocar no meu kit de favoritos da Sandra, que tá lá no site da Mauro Bijuterias, tá? Então, eu vou fazer essa maquiagem usando os pincéis, né, e alguns dos produtinhos dos meus favoritos da Belly Angel pra vocês, e vou explicando, vou mostrando os pincéis pra vocês, o porquê que eu escolhi, tá? O kit de pincéis, se juntar os 10 pincéis, ele vai sair por R$50, mas, além de ter o meu cupomzinho de desconto, vocês ainda vão receber um brinde. No caso dos pincéis, eu acho que é uma necessaire que vem junto, tá? E no caso do kit de favoritos, que são R$60 em produtos, além do descontinho, vocês ainda ganham um brinde surpresa, tá certo, gente? Então eu vou começando aqui a falar das makes pra vocês, e vou deixando os links de todos os produtos aqui na descrição do vídeo, e se vocês comprarem lá, se vocês optarem por comprar esse kit de pincéis ou o kit de favoritos, não esqueçam também de usar o meu cupom, que eu deixo tudo aqui na descrição, tá certo? Ó, gente, pro meu kit de pincéis, o primeiro que eu escolhi foi o pincel chanfradinho, tá? Que é o de sobrancelha. Tá lá no kit, tá, gente? Mas só pra vocês saberem qual é, é o C006, porque eu acho que qualquer kit de pincéis tem que ter o pincelzinho chanfradinho pra você ajeitar a sobrancelha. Não tem como você ajeitar de outro jeito, a não ser que você use uma caneta. E ele também serve pra você aplicar o delineador, tá? É o C006. Agora eu vou pra sombra. Obviamente, não pode faltar um pincel de esfumar, tá? Esse daqui é o C015, que é o pincel pra sombra de esfumar. Então, tem que ter um esfumador no kit. Gente, esse kit, ele é muito, muito, muito bom. É kit pra profissional mesmo, sabe? Se você juntar R$50 pra comprar 10 pincéis, cada pincel vai sair na faixa de R$5, você tem um kit completo e profissional aqui. Então, obviamente, eu coloquei um pincel esfumador, que esse daqui é o C015, tá? E eu peguei aqui a paletinha Crush, que ela também vem com um pincelzinho, viu, gente? E essa paletinha Crush aqui, de sombras, que ela tem uns tons mais neutros. Essa daqui é a T004. E ela também tá no meio dos meus produtinhos favoritos lá no kit que eu montei com a Belly Angel, tá? Então, eu vou aqui começar fazendo meu esfumadinho com ela. Vou pegar esse marronzinho aqui clássico que vem nela. Essa paletinha, gente, ela é uma misturinha tipo de Naked 1 com a Naked Smoke. Ela tem algumas das cores das Nakeds aqui e mais as corzinhas clássicas pra gente usar no dia a dia, tá? Então, eu peguei aqui aquele marronzinho pra colocar aqui. Olha como elas esfumam facinho. Olha a pigmentação delas, gente.
Ó, facinho. Eu já faço aqui o meu esfumado com ela. Olha só isso. Aí, nesse kit também, gente, eu coloquei 2 pincéizinhos de sombras, tá? Só que esses pincéizinhos, eles têm as cerdas sintéticas. Na verdade, todos têm as cerdas sintéticas, mas eles têm as cerdas bem maciazinhas. Muito, muito. Elas são polidas, assim, bem maciazinhas. Mas esse aqui de sombra, eles têm as cerdas um pouquinho mais firme, o que eu acho melhor e eu tenho usado muito. Por quê? Porque eu posso usar tanto pra aplicar corretivo, tendo a cerda firme, como eu posso usar pra aplicar a sombra mesmo, propriamente dita. E quando a cerda do pincel é um pouco mais firme, você consegue aplicar a sombra com mais precisão e deixar ela mais pigmentada na pálpebra. Vou mostrar isso pra vocês. Vou pegar esse aqui de sombra, né? Que é o C015, que eu peguei aqui. Que é o C016, perdão, gente. O número dele é C016, mas tá lá no kit, vocês vão ver. E vou usar ele aqui, ó, pra aplicar iluminador aqui. Abaixo da sobrancelha, peguei essa corzinha mais clarinha da paleta, ó. E ele é preciso, então eu consigo pegar certinho aqui o espaço que eu tenho que pegar abaixo da sobrancelha, ó. E ainda volto lá com o esfumador pra fazer a transição certinha. Se eu quiser, eu posso usar esse mesmo pincel, tá? A gente pode limpar ele, mas eu posso usar ele ou outro pincel de sombra, que ele tem a mesma característica, o outro pincel que vem no kit, tá? Eles são bem parecidos, só que um é mais pontudinho e o outro não. E aí eu posso pegar, por exemplo, pra usar como corretivo, pra fazer aquele meu cut aqui, ó, com esse mesmo pincelzinho. Por isso que eu nem coloquei pincelzinho de corretivo nesse kit, porque a ideia era simplificar mesmo, gente. Os dois pincelzinhos de sombra, os dois você usa tanto pra sombra como pra corretivo. Olha lá. E aí eu consegui fazer o meu cut certinho. Depois que eu fiz o meu cut, eu posso limpar o pincel bonitinho, né, com o limpador. E, ó, ele limpa muito facinho e usar ele pra sombra também. Mas antes de eu aplicar a sombrinha aqui, eu vou voltar com o pincel esfumador e vou colocar essa sombra aqui, ó, a mais escura, essa daqui, aqui no meu cantinho externo, pra escurecer mais um pouquinho aqui, né? Vou até puxar um pouquinho mais pra cima, pra deixar um pouquinho mais dramática essa make aqui, ó. E aí, com o outro pincelzinho de sombra que vem, eu vou pegar aqui, ó, qualquer uma das sombras, eu escolhi essa daqui do meio, ó. Mas aí eu vou pegar, você pode pegar qualquer uma das cintilantes e aplicar aqui. Ó, dando batidinhas, tá vendo? Que lindo que vai ficar. No meu kit, gente, que eu montei lá com a Belly Angel, também tem a colinha de glitter, que eles também têm colinha de glitter, e o glitter número 1, que ambos estão no Brasil. Então, quando chegar no Brasil, eu faço outra make e uso de novo pra vocês com o glitter e com a colinha, tá? Que também são maravilhosas. Eu tô indo pro Brasil daqui 2 dias. Chegando lá eu mostro, mas é porque eu tava ansiosa pra mostrar esses daqui. Mas vem, você pode até incrementar mais a sua make com a colinha e com o glitter. Olha como é pigmentado, gente. Tô passada de ver. Aí com meu pincelzinho lá de esfumar também de novo, aí eu venho aqui e já faço a transiçãozinha. Prontinho, gente. Eu já fiz aqui os dois olhos com as sombrinhas e com os pincéis que eu falei pra vocês. Agora eu vou fazer aqui o delineado. Vou pular essa parte pro vídeo não ficar muito grande, tá? O delineado e os cílios postiços. Isso porque eu já mostrei o pincel chanfradinho pra vocês, que é de aplicar na sobrancelha e também fazer delineado. E já volto aqui pra gente fazer a pele juntas, tá? Prontinho, gente. Já colei aqui os cílios, já fiz o meu delineado. Agora eu vou pegar essa outra paletinha aqui, ó, que também está no meu kit de favoritos da Belly Angel, lá no site da Mauro Bijuterias, loja Mauro Bijuterias. E assim, gente, isso aqui é um kit de face, por isso que eu escolhi ele, tá? Porque aqui ele tem um contorno bem escuro, que inclusive dá pra ser usado para peles negras, o que eu achei o máximo, tá? Serve como contorno pra peles negras, mas ele também serve como sombra, que é o que eu vou usar ele agora. Com o mesmo pincel chanfradinho, eu vou usar ele como sombra aqui, ó, pra aplicar sombra abaixo da linha d'água, ó, tá vendo? Já fiz no outro olho, tô fazendo aqui só por cima, gente, porque vocês sabem que eu costumo retocar depois que eu faço a minha maquiagem, né? Então eu vou aplicar aqui, só pra vocês verem que também dá pra usar como sombra e como contorno pra peles negras. E aí tem o contorno pra peles mais claras também, que você pode fazer a misturinha pra chegar no seu tom. Tem 2 tons de blushes e 2 iluminadores maravilhosos que a gente vai usar também aqui no decorrer da maquiagem. Então esse aqui é o kit de iluminador, blush e contorno da Belly Angel, que eu também escolhi pra colocar no meu kit de favoritos. E agora, gente, eu vou aplicar a base aqui com vocês. Tem esse pincelzinho aqui que é o C00.
que é o C001, que a Belly Angel, ela divulgou como pincel de contorno. Não necessariamente ele precisa ser de contorno, porque ele tem as cerdas sintéticas e um pouco mais firme. Inclusive, é achatadinho. É perfeito pra tudo. É tipo um pincel coringão, que você usa pra aplicar corretivo, se você quiser, pra aplicar o pó em cima do corretivo, se você quiser, pra aplicar base, que é o que eu vou usar ele pra aplicar agora, pra fazer o contorno. Pincel tipo de face coringão, gente. Coringão mesmo. E até pra passar iluminador, mas nós temos outros pincéis pra isso, então eu vou usar esse aqui como pincel de base, tá bom? Eu vou usar a própria base da Belly Angel, tá, gente? A minha cor é a cor 2, mas eu sempre misturo ela com a cor 3 pra não ficar muito escura. E eu não coloquei, gente, essa base no meu kit de favoritos da Belly Angel, porque o kit vem fechado. Então, se eu colocar, por exemplo, a cor 2 no kit da Belly Angel, é a cor 2 que vai vir no kit, se você comprar fechado. Então, eu optei por não colocar a base no meu kit, nem base, nem corretivo. Eu peguei mais os produtinhos coringão. Mas se você quiser comprar ela separada no site, você pode comprar também o seu tom e usar o meu cupom de desconto, tá bom? Então eu vou aplicar ela aqui, vou misturar a cor. Na verdade, eu ia misturar 2 com a 3, mas eu esqueci que eu tô moreninha, então eu vou usar só a 3, tá? E vou espalhar com esse pincelzinho aqui que eu falei pra vocês, que é o pincel C001. Ó, perfeito. Eu apliquei bem pouquinho, gente, porque essa base é rebocão, tá? Perfeito pra aplicar a base, ó. Mesma cor 3 comigo moreninha, ainda ficou um pouco clara. Mas calma que a gente ajeita tudo no final. E o corretivo aqui, que minha câmera desligou aqui sozinha, eu não vi. Mas eu apliquei com o próprio aplicador. Mas você pode aplicar ele com aquele pincelzinho de sombra, o mesmo que eu usei pra fazer meu cut. Mas eu estou espalhando ele aqui com o mesmo pincel que eu apliquei a base, ó. Mesmo pincel, ó. Dá pra espalhar tranquilamente. Perfeitamente, e o acabamento ainda fica lindo, gente, ó. Nem precisaria da esponjinha. Ignorem o fato de eu estar parecendo um fantasminha, não se preocupem que no final eu não vou ficar assim. Quer ver qual vai ser a mágica, gente? Eu vou pegar um outro pincel aqui. Tem dois que você pode usar pra isso, tá? Só que eu gosto sempre de usar o menorzinho. Esse aqui é o pincelzinho de iluminador, é o C004, que ele também tá no kit que eu escolhi. E eu gosto de usar esse pincel, gente, não só desse kit, mas qualquer outro pincel que eu for usar, eu gosto de usar esse mesmo pincel pra fazer isso. Eu vou pegar o pó translúcido, que é o mesmo que tá no meu kit. Eu escolhi a cor do meio, tá, gente? A 002. Mas todas as três que tem são totalmente translúcidas. Eu escolhi esse aqui porque ele é mais amarelinho. Então dá tanto pra peles clarinhas quanto pra peles negras, ó. Mas ele é bem, bem, bem translúcido. Então ele não vai nem aparecer. Vou pegar esse pozinho aqui com esse pincelzinho de iluminador. E vou selar o meu corretivo aqui com ele, ó. Porque ele pega certinho aqui a parte de baixo dos olhos, olha. Certinho, certinho, certinho. Como é pó, é facinho de limpar pra depois usar o iluminador, vocês vão ver. Selei aqui o corretivo, a parte dos olhos. Agora eu vou fazer o contorno. O contorno eu vou usar essa mesma paletinha que eu falei pra vocês que eu escolhi como paletinha coringa. E como eu tô moreninha, gente, esse tom aqui ele daria perfeitamente pra mim. Só que eu vou nele e vou pegar um tequinho desse do lado, ó. Vou misturar os dois, ó, tá vendo? E vou fazer aqui o meu contorno com ele. Ah, detalhe, coisa que eu não falei. Eu tô usando o pincelzinho C013, ó, pra fazer o contorno. Lembra que eu usei o pincel de contorno pra fazer a base? Eu escolhi esse aqui, ó, e eu deixei ele pra base e tô usando o C013 pra fazer o contorno, que é o que eu sempre uso, ó. Que, teoricamente, eu acho que eles colocam como pincel de blush. Ele serve pra blush também, gente, mas esse formatinho aqui pra mim é perfeito pra fazer contorno com ele, tá? E esse pincel, gente, eu tenho um da Morphe, é que ele não tá aqui fácil. E esses pincéis, eles são muito inspirados na Morphe, tá? Nos pincéis da Morphe. Eles são muito inspirados, eles são, tipo, extremamente iguais. Aí tem um de precisão também, gente, que é o 007, que ele tem a pontinha assim, ó, bem pequenininha, que você pode usar pra fazer detalhes, que eu acabei não usando, mas a gente pode usar. E, inclusive, ó, pra aplicar sombra aqui nessa parte de baixo, ó, dos olhos, que eu acabei não usando ele, mas dá pra usar. Esses pequenininhos assim de precisão, eles também são muito, muito, muito coringas, muito. Porque você pode usar pra isso, você pode usar pra aplicar sombra líquida, sabe quando você quer aplicar o glitter também? De pouquinho, com a colinha de glitter, também tá lá no meu kit. Você pega a colinha de glitter, aí você aplica a colinha e o glitter por cima e tem que ser o pincel pequenininho. Então, esse pincel também é perfeito pra isso. E eu vou aproveitar e vou usar ele aqui, gente, pra fazer o contorno do meu nariz, ó. Porque eu posso fazer aquele risquinho bem fininho aqui com ele, aproveitar que ele ainda não tá usado, ó. O formato que eu quiser do meu nariz. Dessa vez eu tô pegando só a corzinha mais clara da paletinha, tá, ó. E aí ele já fica bem desenhadinho. E aí depois com o pincel esfuminho, mesmo que a gente usou nos olhos, que a gente já dá uma limpadinha nele,
vem aqui e espuma com ele. Ou mesmo com aquele pincel de iluminador, quer ver? Cadê ele? Mesmo pincel, na hora que você estiver aplicando pó, você já vem e esfuma, ó. Tá vendo? Coloquei só os coringão, gente. Agora sim a gente pode selar tudo de uma vez com pó. Aí temos o pincel de pó, aqui também da Belly Angel, ó. Que eu tô usando o mesmo pó translúcido que também tá no meu kit. E dessa vez eu uso ele pra selar tudo. Pra varrer aqui o excesso que eu apliquei antes. E aí eu já selo toda a maquiagem aqui com ele, ó. Esse daqui eu sei que a Morphe tem um igualzinho, que eu não tenho o pincel da Morphe, que é igualzinho esse. Mas é igualzinho. Até essa viradinha aqui, ó, no começo do cabo pra apertar as cerdas, a Morphe tem também. Esse aqui, eu falei, né, o C005, que também tá no meu kit. E daí, gente, o que que eu fiz? Lembra que eu usei esse aqui como contorno? Esse pincel aqui chanfradinho, mas como contorno? Pois bem, eu poderia usar ele também como blush, certo? Até mesmo pra aplicar iluminador, se vocês quiserem. Só que tem esse pincel aqui de pó, que é o que eu tô usando, que ele tem mais cerdas. E tem esse outro aqui que eu também coloquei no kit, que é o C014. Que ele também é um pincel de pó, só que ele não é tão abertão quanto esse pincel aqui que eu usei pra aplicar o pó. Ele é mais compridinho, ó, mais ovalzinho. E ele também tem menos cerdas, e as cerdas dele são polidas. O que deixa a maquiagem com um pouco mais de leveza, certo? Então, eu escolhi esse pincel pensando o quê? No blush. Eu vou pegar aqui, ó, bem pouquinho desse blush, porque esse blush é bem pigmentado. Com esse pincel aqui de pó que eu escolhi pra blush, ó. E vou aplicar meu blush aqui com ele. Da mesma paletinha coringa, ó. Agora vamos aqui pra minha bruminha, aquela que eu falei pra vocês que eu escolhi, que tá no meu kit. Como ela é mais douradona, gente, segredo, você não quer ficar brilhando igual não sei o quê, você aplica ela de longe, ó. E olha que eu gosto de bastante bruma, mas vocês vão ver que eu não vou ficar aqui, tipo, dourada, entendeu? É essa daqui. E ela tem uma bolinha pra você mexer ela bem e ela misturar bastante. E o cheirinho dela, gente, acho que ela e a Gerard Cosmetics pode dar as mãos em relação ao cheirinho, porque elas são maravilhosas. Agora a gente espera ela dar aquela secadinha. Enquanto ela seca, eu vou aplicar aqui a máscara de cílios rapidinho e já volto pra gente aplicar o iluminador e o batom. Prontinho, gente, ó. Ela já tá quase seca. Eu vou até diminuir aqui a luz pra vocês verem que eu não estou dourada. Eu não estou brilhando. Agora eu vou pra minha mesma paletinha coringa, que tem aqui os iluminadores lindíssimos. Vou pra mesmo pincelzinho que eu apliquei iluminador, que é o C004. Vou pegar aqui esse iluminador, que é o mais douradinho, que enquanto eu tô moreninha, acho que vai ficar melhor pra mim aqui no rosto. E ó, vou aplicar meu iluminador aqui com ele. Apesar que o iluminador você pode aplicar com qualquer dos pincéis aqui, que não sejam tão grandalhões, mas... Na minha opinião, esse aqui é o mais perfeito, ó, que ele deixa mais concentradinho, tá vendo? Ó, esse aqui dá, inclusive, pra aplicar, pelo fato dele ser mais firmezinho, dá pra aplicar até aqui no dorso do nariz e na pontinha do nariz, sem medo de ser feliz, ó. E aí, com aquele pincel pititico de precisão, aí agora eu vou pegar até a corzinha mais clara, nem vou pegar a corzinha mais escura, vou pegar essa aqui, ó. E vou fazer aqueles acabamentos que eu não tinha feito antes, ó, no cantinho interno dos olhos... Abaixo da sobrancelha também, o iluminador mais clarinho. Ó, só pra dar um pontinho de luz aqui maior, ó, tá vendo? O batom é livre, a gente usa qual a gente quiser. Eu pensei em escolher um batom pra colocar no kit também, mas batom também é uma coisa muito pessoal. Vocês podem ser fã daquele nudezinho, como vocês podem ser fã do batom mais escuro. Eu ia até colocar esse aqui, que era um dos meus favoritos, assim, sabe? Que é até a cor, deixa eu ver, a Violet. Deles. Só que tem gente também que não gosta de batom cremoso, assim como também tem pessoas que não gostam de batom mate, preferem o cremoso. Então, eu deixei a escolha de vocês, mas vocês podem comprar lá no site também, usar meu cupom, que tem todas as cores lá, mas a que eu vou aplicar vai ser essa daqui, tá? A Violet, dessa linha aqui, dessa embalagem maravilhosa que eu tô apaixonada. O meu cupom de desconto no site é Sandra, tá, gente? É só Sandra, com tudo maiúsculo, eu mudei até pra facilitar, sabe, de conseguir comprar... E olha, gente, prontinha aqui a make que eu fiz usando os meus queridinhos da Belly Angel, meu kitzinho aqui de pincéis Mara. E, gente, eu só usei eles, nem as esponjinhas eu usei. Sério mesmo, e eu, olha que eu não fico sem dar acabamento com a esponjinha, tá? Mas dessa vez eu queria usar só os pincéis pra vocês verem que, tipo, eles muito funcionam e que eu escolhi mesmo os coringão pra colocar aqui no
kit favoritos da Sandra. E os produtinhos que eu também escolhi como favoritinhos, que dá pra, como vocês perceberam, dá pra fazer a make completa. E no meu kit ainda tem a colinha de glitter e o glitter, que você pode incrementar mais ainda a maquiagem se vocês quiserem. E eu tô muito apaixonada, gente. Tô muito feliz com isso, tudo isso graças a vocês. Comenta aqui embaixo se vocês já experimentaram algum desses produtos, o que, que vocês acharam. E depois que vocês experimentarem também, não esqueçam do meu cupom. Pra quem mora em São Paulo, gente, que tem acesso à loja Mauro de Bijuterias, que fica ali na Alameda Porto Geral, que chama Alameda Porto Geral, Ladeira Porto Geral, em São Paulo, vocês podem lá no caixa também citar que vocês são seguidoras da Sandra Pinato, que vocês querem usar o cupom dela, porque lá na loja física eles também dão o cupom, tá bom? Mas pra quem comprar online, gente, basta colocar lá meu cupom Sandra, que já entra o desconto pra vocês automaticamente, tá bom? Comenta aqui embaixo que eu quero saber tudo, gente. Me sigam lá no Instagram, porque eu conto tudo por lá também. Contei, pessoal lá do Instagram já tava sabendo dessa novidade, tá? Tô o tempo todo fofocando com vocês, tô chegando aí no Brasil pra gente fofocar mais ainda. E se inscreva no canal se vocês não forem inscritos, tá? Todos os links, os cupons, tudo de tudo vão estar aqui na descrição do vídeo, gente. Um beijo enorme pra vocês e fiquem com Deus!